6 da manhã. Ali, trabalhar, montar um móvelzinho. Certeza descendo um caminhão ali do beijo do bequinho. Com certeza.
um ao outro na quarta-feira. Para todos, se inscreva aí no canal. Vídeo todos os dias para vocês. Vou colocar na sombra aqui. Bora! Bora, adianta aí. O azulão tá aqui, pra tirar debaixo da enrola do azulão. Olha o azulão. É teu, é? É teu esse azulão? De quem é? Hein? Eu também não me agrado não, passarinho gaiola não. Eu só tenho duas calopsitas em casa, mas só tá morre, mas não me agrado não. Bom dia para todos. Uma ótima quarta-feira abençoada.